Olá, amigos da TV Cidade. Olá, bem-vindos todos vocês. Que alegria estar com vocês aqui essa tarde, esse momento maravilhoso. Hoje estamos aqui num local diferente, né? Vamos fazer uma coisa diferente. Programa O Despertar da Consciência. Então, a gente está hoje num local bonito, a natureza, no ar puro. A gente vê essa natureza linda, os pássaros cantando, essa brisa maravilhosa, né? Esse ar. Então, quanto a gente pode se enquadrar, se encaixar na natureza das coisas boas que existem, a gente muitas vezes esquece que ali fora tem um parque, tem uma grama, tem um ar, tem um momento assim que a gente pode ter mais um contato, um intercâmbio com a natureza. Então a gente tem que estar forte, a gente tem que ser perseverante através do trabalho interior, da natureza, né, da oração, da meditação, do contato com a união com o nosso Pai Celeste, com a manutenção da nossa força, do nosso vigor, para que a gente jamais desanime. E para isso a gente tem que de vez em quando fazer alguns exercícios espirituais, exercícios de autoconsciência, de ajuda, de motivação, né? Então hoje a gente vai fazer aqui, em primeiro lugar, vamos nos sintonizar, nos adaptar, se sintonizar com essa natureza maravilhosa, e vamos fazer uma respiração e vamos sentir novamente, nos reconectar com o nosso eu interior, com o nosso ser. Muitas vezes a gente pensa assim, ah, eu corro tanto, eu estou tão agitado, eu estou tão atarefado que eu acabo esquecendo que eu também tenho a minha conexão com Deus, eu sou uma pessoa que também tem minhas vontades, meu desejo de voltar para si, dentro de si, ouvir o meu coração, ouvir o meu silêncio, ouvir o que a minha alma tanto anseia, o que o meu coração pede. A gente esquece disso, né? Então é o momento da gente fazer uma pequena prática, né, e dizer como hoje eu estou reconectado com o meu coração. Então vamos nos conectar conosco, como se a gente fosse assim, voltar para dentro de si, fazer uma respiração profunda. Olha que coisa linda, né? A gente respira profundamente, né? Vamos, em primeiro lugar, fazer uma respiração assim bem forte, inspirando o ar. E vamos assim sentindo que esse ar vai se espalhando por toda a nossa região, aqui do abdômen, aqui do baixo ventre. Vamos entrando, fazendo uma inspiração bem profunda, assim, ó. Inspiramos o ar, deixamos que o ar se expanda por todos os lados do nosso pulmão aqui, e aí a gente depois solta, exala, exala também junto com esse momento de exalar, a gente exala qualquer preocupação, qualquer tensão, paz, as bênçãos, a luz, o amor, e exalamos as nossas preocupações. Então a gente faz os exercícios repetidos assim, né? Então tá aí uma prática muito simples que a gente pode fazer na janela do nosso quarto, no quintal da nossa casa, no parquinho ali da esquina. Então não precisa a gente estar assim voltado somente, né, junto num parque lindo. A gente pode estar em qualquer lugar, a gente pode estar sempre inspirando. Eu sou as bênçãos divinas, eu sou a saúde perfeita, eu sou a ilimitada luz de Deus que habita no meu coração. Olha quantas coisas boas a gente pode invocar para a nossa vida. Então faça isso, né? Eu sou a paz, eu sou o amor, e exale todas as preocupações. E quando você expirar, exalar, você exala então as preocupações, as tensões, e você vai se sentindo mais fortalecido. E pegue também esse prana, essa energia maravilhosa que está no ar, né? Essa energia, você vai respirando. Esse prana vai entrando dentro da sua vida, vai sendo tocado, vai sendo energizado, né? Todas as suas células, todos os seus órgãos, todos eles sendo energizados. E você pode fazer um exercício também de se manifestar como se fosse uma parte do todo, né? Uma parte do universo, uma parte dessa natureza, dessa água, desse mar, dos pássaros, desse vento marinho, desse lar. Você se sente agora uma parte importante disso tudo, né? E diga assim dentro de si, você pode até visualizar, fechar os seus olhos, visualizar que você está num lugar bonito, está num jardim florido, alguma coisa assim, né? E diga, eu sou feliz, eu sou amado pelo meu Pai Celeste, eu sou amado pelo universo. O universo dá para mim todas as bênçãos que eu sou merecedor, e eu sou merecedor de toda abundância, de toda luz, de toda a saúde, de toda a grandeza do universo. Então sinta que você é o filho importante, você é o filho do Pai, você é de fato, né, o filho do dono, como diz, né, o filho do dono do mundo. Você é uma pessoa maravilhosa, você é a luz, você é tudo de bom que foi criado pelas mãos do Pai, está em nós, somos nós. Como diz no Gênesis, diz assim que Deus criou o ser humano, ele olhou para a sua criação e disse que
tudo era muito bom, né? Então você é muito bom, você é muito, ele se frisou, né? É muito bom, a minha obra foi muito boa, ele disse, né? Então você é muito bom, você é muito boa, você é uma pessoa, um homem, uma mulher divina, maravilhosa, um anjo do céu. Quando a gente manifesta essa presença, quando a gente diz que nós somos merecedores da abundância do universo, nós somos parte disso tudo, as energias do universo, elas fluem, começa a nos trazer coisas boas, né? Então você tem que manifestar isso. Sabe que o Pai está conosco, ele não está lá longe, distante, não. Um velhinho de barbas, assim, não é. A gente está em comunhão com o nosso Pai Celeste, né? Ele está conosco. Nesse momento agora, eu estou falando, certamente, né? A luz do Pai está comigo, o Espírito Santo está comigo, meu anjo da guarda está comigo, está com você também, está com qualquer pessoa que se manifestar, né? Com essa abertura de consciência, com esse coração aberto, com esse desejo, com essa invocação ao alto pela luz. Então, você tem que manifestar essa luz no teu coração. Você manifesta e você atrai. Você manifesta, você atrai. Você manifesta e invoca a luz, como diz o Evangelho, né? Pedi e recebereis, buscai e achareis. Então a gente pede nesse momento, a gente invoca e a gente já agradece ao alto, né? Eu te peço, ó Pai Celeste, eu te agradeço essa minha, nesse momento especial que eu tenho, já te coloco a minha toda a intensidade do meu ser, eu coloco a minha vida, eu coloco o meu ser, tudo nas tuas mãos, ó Pai Celeste de bondade. Então veja quanta coisa boa a gente pode fazer sem muito esforço, né? Aí você respira e diga, eu sou luz, eu sou merecedor, né? Fazendo esse exercício, quando a gente está nessa vibração, a gente tem a ressonância. A ressonância é aquilo que tu vibra, tu atrai. Aquilo que tu vibra, tu traz pra tua vida, né? Então nós ressoamos, como se a gente estivesse assim numa câmara de eco em que a gente diz olá e o universo responde olá, né? Então a gente ressoa a gratidão, a gente ressoa a abundância, ressoa a alegria, a felicidade de viver, e aquilo bate no universo e tende a ressoar para a nossa vida. Então, e o contrário também é verdadeiro, né? Quando a gente ressoa os pensamentos de queixa, mágoa, ressentimento, então agradeça agora, nesse momento, por esse vídeo, por você estar assistindo, por você estar sentado agora no seu local, assistindo com a sua família, com um teto para morar, com alimento, com a vida, né? com o seu corpo perfeito, com as suas coisas andando bem, né? Muitos desafios ainda nós temos, mas a gente vai superar isso aí com toda certeza, né? E sempre dizendo, né, aquelas palavras, digamos, de tanto poder que existe, né? Eu me amo, eu amo a vida, eu amo o meu semelhante, eu amo a mim mesmo, eu amo o meu todo, eu amo a Deus, eu amo a natureza, eu amo tudo que eu tenho, eu amo, na verdade eu amo essa pessoa que está do meu lado agora, meu familiar, meu filho, marido, minha mulher, minha mãe, minha sogra, eu amo essas pessoas, e envie esse amor para essas pessoas, envie, mesmo que são pessoas de um inimigo, dizer, eu te amo, né? Eu amo porque, envie silenciosamente, né? Manda aquele pensamento de amor, de eu amo, então ame o universo, ame a pessoa que está passando perto da sua rua, que você nem conhece, a pessoa que está na fila do banco, que você está no trânsito, emana amor para as pessoas, e a gente fazendo essa prática, é o exemplo da ressonância. Tu tá ressoando amor e as coisas começam a vir. E quando a gente ressoa amor, ressoa a vibração mais elevada, a nossa frequência em hertz, como já falamos tantas vezes, né? Tem aquele gráfico, né? Que os pensamentos maus, a culpa, medo, ressentimento, tristeza, são hertz baixos, 20, 30, 40, é um número muito baixo de frequência que a gente emite, como se fosse uma estação, né? E quando a gente vibra no amor, a gente ressoa em 300, 400 hertz, o amor enquanto 500 hertz, né? Alegria, gratidão, iluminação, ainda mais 400, 500, 600. Então a gente tem que vibrar assim, a gente tem que irradiar, tem que ser como as crianças quando vibram, quando vê um brinquedo, quando vê uma coisa nova, elas vibram, ah, que bacana aquilo. Então vibre agora com a vida, né? Vibre. Isso é uma prática, não é uma coisa que a gente faz sozinho, né? A gente tem que aprender a coisa, né? A gente tem que aprender, é uma prática que a gente faz. A gente pratica, né? Pratique agora, exercite a alegria. Coloque agora, nesse momento, né, um sorriso no teu rosto, exercite. E diga assim, eu sou feliz, o Pai me ama, estou comigo. Exercite a gratidão à vida e você vai ver como muitas coisas começam a se sintonizar.
E a gente pensa, muitas vezes, um dos grandes erros da humanidade é pensar que, tipo, o Pai o Celestial está dentro de um templo, está dentro de um local específico. Ele está em todo lugar, né? Ele está aqui agora comigo, né? É como se eu estivesse dentro de um templo, de uma igreja, alguma coisa. Então, o Pai Celeste está comigo agora. Então, Ele está com você, está no trânsito, está no trabalho, está no chuveiro. Ele está sempre com a gente, né? Então, a gente tem que manifestar. Eu e meu Pai somos um. Então, pense que você manifesta e agradeça a cada minuto. Você está fazendo aquilo que você foi pedido para vir. A gente veio à Terra aqui para manifestar o nosso, a nossa alma, né? O caminho espiritual, a jornada da nossa alma. A gente tem até uma palestra que fala a jornada espiritual da nossa alma. Então, o único motivo porque a gente está nesse momento, nessa existência, é porque nós estamos trilhando a jornada espiritual, o aprendizado, a lição maior da nossa alma. E a gente pode aproveitar também e sentir, se manifestar assim, merecedor, né? Tu diga, eu sou merecedor das bênçãos divinas, eu mereço as coisas boas. Então, a gente tem um mantra muito conhecido também que diz, tudo eu recebo com facilidade, alegria e glória. É um mantra que tem muito poder quando a gente diz, eu recebo com facilidade, porque se a gente pensa que as coisas vêm com muita dificuldade para a nossa vida, né? Que nós não somos merecedores, temos que lutar na nossa vida para empenhar totalmente o nosso tempo para conseguir aquilo que a gente quer, a gente nem sempre está nem em sintonia com as coisas boas. A gente tem que dizer que tudo venha para mim com a vontade, com a facilidade que Deus quer dar, que venha na minha vida a abundância que eu mereço, a luz que eu mereço, o amor que eu mereço, a prosperidade que eu mereço, que venha tudo, eu sou merecedor. Aí você tem que imaginar que você é merecedor, né? E as coisas fluem com mais leveza. Agora, se você pensar que vai ter que se empenhar demais, que o sucesso não é para todos, que sucesso não é para você, que as bênçãos não são para você, é só para o vizinho, aí complica. Você está colocando uma barreira ali no seu momento e aí a coisa talvez não flua da maneira como deveria. Então sempre diga e respire, tudo vem a mim com alegria, facilidade e glória. Sempre dizendo que você se ama, que você é merecedor, que você é digno disso. E você tem que viver a vida com mais leveza. Leveza. O que é leveza? Leveza é encarar as coisas tudo de uma maneira mais leve, né? A gente encara com leveza, tipo, ah, eu aceito, aconteceu um desagrado, aconteceu um infortúnio, eu aceito com leveza, né? E se você começar a sorrir mais e colocar um sorriso no seu rosto, um sentimento de gratidão a Deus e de alegria e de confiança e de entrega, se você colocar esse sentimento, as coisas começam a se tornar mais leves para a tua vida. Então você tem uma vida mais leve quando você conquista um caminho que você mesmo constrói, né? As coisas não vêm de graça. Nós somos os únicos construtores, representantes da nossa jornada, do nosso caminho. Não é ninguém que vai vir do externo, alguém que vai vir com uma mão mágica, um botão mágico, ou um profissional, ou um comprimido, alguma coisa. Não existe isso, né? As coisas externas, profissionais, os seres divinos, né? Jesus, etc., todos esses seres, eles estão para ajudar, logicamente, né? Mas eles não vão fazer mágica na tua vida. É você que tem que dizer, é só a gente ler o Evangelho, né? Buscai e achareis. Não diz que achareis sem buscar. Então busque, caminhe, trabalhe interior, né? Batei e a porta se abrirá. Batei, então você tem que bater, a porta não vai se abrir. Então bata agora, diga em nome do Senhor Altíssimo, eu aceito, recebo, mereço, agradeço todas as bênçãos que o universo tem. Nesse momento eu estou envolvido, estou em sintonia e tudo que é de bom vai vir fluir na minha vida. Tudo que é de bom, né? Então olha quanta coisa boa a gente pode fazer, né? Então é assim que a gente tem que fazer, né? A gente tem que vibrar nessa gratidão. Por isso que eu trouxe vocês para esse local lindo, maravilhoso, aqui na natureza, com esses água bonita, que tem uns peixinhos aí fazendo barulho, tem os quero-queros, tem... Olha aí, então você na sua cidade, no seu local também tem algum parque, fim de semana, né? Tenta colocar os pés na terra, ter mais contato com a natureza, buscando também a simplicidade, né? A renúncia, muitas vezes, a ambição é excessiva, a gente quer abraçar o mundo, a gente quer fazer, a gente quer, acho que o mundo todo, a gente é responsável por demais, por todas as questões do mundo, e não, né? A gente tem que simplesmente entregar. E esse estudo que eu estou fazendo, que eu estou passando, também faz parte dos estudos da mecânica quântica, né? Ou física quântica.
que é um estudo dos pensamentos que faz com que a gente consiga trazer o melhor das leis do universo para a nossa vida. Então, se a gente flui desta maneira, né, de uma maneira mais leve, mais suave, em sintonia com as leis universais, que elas existem, independente de você acreditar ou não, né? Você pode nunca ter visto falar em lei universal, elas acreditam, elas existem, né? Então, se você utilizar as leis universais contra a sua vida, você está, né, fazendo algo totalmente errado. Então use as leis da atração, da bênção, da gratidão. Por isso que o evangelho ele é muito certo nesse ponto, né? Jesus deixou palavras para a linguagem daquela época, né, para que todos pudessem entender. E Jesus falou, né, amai os outros, né, emita a caridade, o amor é a todos, enfim, ajudar os irmãos, tudo isso que é? Não deixa de ser a mecânica quântica hoje do dar e receber, né, da sintonia vibratória. Então tem vários trechos no Evangelho, até mesmo no Antigo Testamento, enfim, todo o Novo Testamento também tem vários que eu não tenho agora, não sei de cor aqui, que são passagens da física quântica para a nossa vida, né? Então a gente colhe aquilo que a gente semeia, né? Como diz também em Gálatas 6, né? A Deus não se deixa escarnecer, tudo que você faz será, vai colher as coisas que você fizer. Então, Gálatas 6 é aquele famoso ditado que a gente diz, né? A semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Então, a colheita é obrigatória do bem e do mal. Se você plantar feijão, você vai colher feijão, não vai colher morangos, né? Então, a gente tem que plantar alegria na nossa vida, a gratidão, as bênçãos, e tudo isso vai trazer um upgrade muito grande. Então, só para a gente entender, assim, nós temos que fazer uma revisão, né? Modificar o nosso padrão, romper nossas estruturas, romper esses nossos, as crenças limitantes, que nós não somos merecedores, né? Tem muitas crenças, né? Que as passarinhos cantando, que lindo aí, né? A gente tem crenças limitantes que a gente não é merecedor, que a gente nasceu para sofrer, que o rico não entra no reino dos céus, né? Quantas crenças limitantes, né? Que só o vizinho é feliz, eu não sou merecedor. Então a gente tem que romper com isso. E a gente rompe através do trabalho interior. Mas e como que a gente pode conseguir isso de uma maneira mais prática, né? É a oração, é a vigilância, é o estudo, é assistindo vídeos como esse de autoajuda, assistindo, repetindo, assistir de novo, é praticando, é fazendo práticas, é fazendo meditações, é participando de algum tipo de atividade que te eleve, né? Até mesmo atividades físicas, bote uma roupa leve, vai fazer uma caminhada agora, vai fazer uma atividade ao ar livre, vai só um pouquinho, que aí libera esses hormônios da felicidade que a gente transmite no corpo. Então tem muitas coisas que a gente pode fazer, a gente tem que ir atividar, não pode ficar sentado, não pode ficar triste, lamentando, melancolia, não. A gente tem que tocar pra frente. Ah, você vai dizer, mas você não sabe que eu tô com um problema gigante, eu tô com a minha filha, meu mãe, etc, etc, assim, assado, né? Não faz mal. É justamente aí que tu tem que criar forças pra tocar pra frente, pra ir adiante, né? Não pense somente no problema. Se você tem 10 coisas, sendo que 9 são boas e uma é ruim, você só bota o foco só no ruim, no ruim, no ruim, e aí o ruim fica, amplifica, aumenta. Então coloque o foco nas coisas que você tem. Então, nesse momento agora, digo, o que eu tenho de bom? Eu tenho pelo menos isso, tenho aquilo, tenho isso, tenho vontade, tenho condições, tenho emprego, Então coloque o foco naquilo, aquilo que você pode melhorar, né? E aquilo que você não pode mexer, entregue para o alto, entregue para o universo e diz assim: Pai, eu te entrego essa situação que eu não sei o que fazer diante desse desafio, e eu entrego nesse momento essa pessoa, essa situação, esse desafio, que ele seja para o melhor, para eu manifestar aquilo que eu preciso aprender, a minha lição, né? E esqueça, e foque na luz, foque no progresso, foque no trabalho, né? Foque naquilo que você de fato quer. Então olha quanta coisa boa a gente consegue. Então dá para a gente fazer muita coisa, né? Dá para a gente fazer, né, modificar uma vida através da mudança da tomada de consciência, da mudança de consciência. Então é isso que a gente tem que fazer, mudar a nossa consciência, revisar os nossos alicerces, a nossa consciência, a nossa mente, revisar, né, e dizer e ver quantas coisas boas a gente tem. Então não esqueça, focar sempre na luz, focar sempre nas coisas boas. E você também, você para um pouquinho, né, para um pouquinho e dá uma revisada nas coisas que você tem
tem, né, dentro de si? Quais é que são os egos negativos que você tem? Você é uma pessoa irritável, é uma pessoa egoísta, é uma pessoa ambiciosa demais, é uma pessoa que tem soberba, é uma pessoa que é irada demais. Então, os egos normalmente são grandes sabotadores da nossa vida. A gente, o ego faz a gente avançar até um certo ponto, a gente consegue um pouquinho, mas a partir dali adiante o ego que manda, aí a gente recua, a gente perde, a gente vai quase ali, mas acaba desistindo. Então, o ego é o grande sabotador da nossa vida. Então, como é que a gente pode fazer para descobrir quem é esse ego, o que que é o ego e como a gente pode fazer para que ele deixe de ser o nosso grande sabotador da nossa vida, né? Então, o ego é isso. É o grande sabotador. Então pensa assim, eu sou uma pessoa irritável, uma pessoa que estoura pavio curto, como diz, né? E vai fazendo uma anotação. Eu sou uma pessoa ambiciosa demais, eu quero abraçar o mundo e, não, e com isso eu tenho que doar minha vida para isso, né? E vai fazendo, veja quantos egos negativos você tem, né? E até que ponto você tem que eliminar um pouco, trabalhar esse seu padrão, né? Você vê também o ego, eu sou uma pessoa preguiçosa, eu sou uma pessoa gulosa demais, eu passo o dia inteiro comendo alimentos guloseimas e coisas, enfim, não consigo me controlar, etc. Eu sou uma pessoa que tenho vícios, excesso de cigarro, excesso de bebidas, então todos esses egos, né? Especialmente do egoísmo, a pessoa, como é que está o seu amor pela humanidade, como é que está o seu amor pelas pessoas que te cercam, teus semelhantes? Você por acaso manifestou para tua mulher, para o teu marido, para o teu filho, que você ama eles, que você acredita que eles são uma pessoa, elas são muito importantes na sua vida? Você chegou para tua mulher, teu cônjuge, diz, meu marido, minha mulher, como você é importante na minha vida, como eu preciso, né, da tua presença, como tu me faz bem. Isso é uma declaração de amor que tem que fluir da boca da gente, né? Porque aí a pessoa também reconhece e diz, puxa, essa pessoa está reconhecendo as minhas virtudes, então eu vou conseguir passar para ele também um outro tanto de bênçãos, né? Agora, se a pessoa só reclama, meu fulano é isso, meu fulano é aquilo, meu fulano... E aí o que acontece? A gente aí vai atrair também esse tipo de coisa. Então, como diz, né? Doe que você também receberá, né? É dando que se recebe, já dizia São Francisco, né? E muitos políticos também, né? Então, é dando que se recebe. Mas é assim, para Deus é dando que se recebe, né? É dando, a gente dando nosso amor. Então a gente não tem que pagar para Deus. As coisas mais valiosas do mundo, elas são gratuitas. São gratuitas. Qual é a coisa mais valiosa do mundo? É o ouro? É a prata? Não. É o amor, é o abraço da tua família, é o carinho, saber que você tem uma família, você trocaria a sua família toda, né, a convivência com seus filhos por um pedaço de ouro, por uma barra de ouro, para dizer, agora eu tô com dinheiro, aí você perderia tudo. Você não troca, né? Se pensar bem, você não troca, porque ainda, na verdade, a família é o nosso chão, é o nosso alicerce, né? Então, os maiores valores do mundo, mais importantes na vida, é o abraço, é você se sentir amado, é você ser reconhecido, você ter reconhecimento até mesmo das pessoas, dos amigos, dos familiares, saber que você tem um ninho, né? Que você tem um lar. E se você não tem, se você é solteiro ou por algum motivo não está acompanhado ou coisas parecidas, você também tem um ninho através do seu trabalho, das coisas boas que você tem, né? Você sempre encontra alguma coisa boa, né? Procure que você vai encontrar, né? Ou a sua fé, por exemplo, uma pessoa que não tem nada, eu perdi tudo, perdi todo mundo, se foi, estou aqui sozinho, mas você tem ainda a fé no Senhor, e o Senhor está contigo, então já é suficiente, né? É pouco, mas é melhor que tivesse todo mundo junto. Mas se você não tem quase nada, o que é quase impossível, né? Ainda neste momento você vai dizer, o Senhor, meu Pai Celeste, está comigo e está me ajudando. Então veja quanta coisa boa você tem e você pode manifestar e utilizar isso para a tua vida. Então é um momento assim que a gente tem que refletir, né? Parar de reclamar, parar de olhar para fora, olhar para o externo. Não tá bom porque vai chover, porque não sei o que. Você para de olhar para fora, olha para dentro de si e diga assim, eu me amo, eu sou feliz, eu sou grato, eu sou merecedor das bênçãos divinas na minha vida. E por isso o Pai Celeste está comigo. Então, meu amigo, minha amiga, eu vou dizendo a vocês, esse trabalho que eu estou fazendo aqui não é uma simples curiosidade, é um estudo, é um trabalho contínuo. Por isso eu peço que você,
que você continue assistindo esses vídeos. Tem vários outros vídeos aqui na TV Cidade. Eu tenho o meu canal pessoal também, que é Ensinamentos da Era de Aquário. Você pode ir lá, tem muitos vídeos lá de todos os para todos os gostos de autoajuda. Você pode ir lá, você vai ver centenas de vídeos. Você tem que estudar, você tem que repetir esses vídeos, você tem que mandar compartilhar para os seus amigos, para as pessoas que estão contigo, né? Compartilhe com aquela pessoa que está sofrendo, que está com aquele problema que você, né, sabe que está sofrendo. Manda esse vídeo para ela, compartilha, aperta no compartilhe, né? Se inscreva no canal, compartilhe para o teu amigo, para teu parente, para tua mãe, para teu pai, e diga: assista esse vídeo aqui, que é uma aula de vida. Isso aqui, se fosse cobrar isso aqui é, né, valeria muito dinheiro. Eu estou dando para vocês de uma maneira grátis, né, só para a gente de fato aprender. Então eu estou muito feliz em poder ter essa oportunidade, esse carinho, essa sua receptividade tão carinhosa na minha vida. Você está me acolhendo aqui e recebendo essas palavras que não são minhas, são palavras do universo, dos estudos espirituais que vêm de anos e anos e anos de aprendizagem, leituras, palestras. Então isso aqui é um resumo, né, de muitas livros, muitos livros, palestras e de grandes sábios do Oriente e do Ocidente, e também das escrituras, né, da mensagem do nosso mestre. Então aplique isso, não adianta ficar só na teoria, aplique, começa a partir de agora, esse é o momento, aplique, aplique, e nós seremos muito felizes. Então, meu amigo, minha amiga, eu quero agradecer a tua presença, muito obrigado, que Deus abençoe você, a sua família, e eu espero você nos próximos vídeos aqui da TV Cidade e também dos ensinamentos da Era de Aquário, do meu canal. E eu quero desejar do fundo do coração que o Pai Celeste, nosso Pai de amor e misericórdia, né, que Ele abençoe você com todas as bênçãos que você tem direito. Que Ele abençoe você, sua família, que Ele abençoe todos vocês, né? E que a gente leve no coração essa paz. Não esqueça, compartilhe, dê seu joinha, se inscreva e deixe o seu comentário também aqui, que é muito importante, tá? Então, até os próximos vídeos. Peço que Deus, nosso Senhor, abençoe você. Tchau, até breve!